Zombie Apocalypse. Pessoas do canal tá me pedindo a série Minecraft de volta e eu tô querendo dar certo, pessoal, mas só que eu não tô conseguindo por causa da pessoa.
E ponto, galera, pessoal, tomara que vocês deixem eu gostar do vídeo. Seguir aqui, pessoal. Por favor, deixe o like, se inscreva, compartilhe esse vídeo com seu amigo, pessoal, que gosta desses vídeos.